Pessoal, vou fazer um vídeo aqui para esclarecer algumas coisas. Esse carro foi feito substituição de correia dentada, tensionador, e tem um barulho estranho. Aí agora troquei o tensionador, coloquei outro, né? E ele realmente resolveu fazer o barulho. E o barulho é aqui, ó. Filtro de óleo, cara. Fazia tempo que eu não pegava um desse. Então, fica a dica pra vocês aí. Ó a marca aí, ó. Danado, hein? Pensa num BO. Beleza?